Você tá em busca de um tema diferente para comemorar a sua festa de despedida de solteira? Então veja essas 7 ideias que eu vou te dar agora. A primeira é a mais óbvia, mas a que leva mais tempo para ser planejada, que é uma viagem com as amigas. Essa viagem não precisa ser pro exterior, ela pode ser um final de semana na praia, pode ser um final de semana numa chácara, que é aí perto da sua casa mesmo, numa pousada bacaninha. Não precisa ser nada extraordinário, mas um lugar gostoso, um lugar que você já tenha ido com as suas amigas, que remete a algo bom para vocês. Algo simples, mas que seja incrível e inesquecível. Claro que se você tá planejando fazer uma viagem, é legal marcar antes com essas amigas, avisar com 6 meses de antecedência, porque suas madrinhas, elas já vão ter um gasto com vestido, com maquiagem. Então é bacana que essa despedida ocorra 1 mês e meio, 2 meses antes do casamento, pra não ficar muita conta pro povo pagar junto, tá? Segunda dica é o dia de beauty. O que, que é isso? Você tem um dia incrível com as suas amigas para cuidar da pele, fazer mão, pé, fazer uma hidratação no cabelo. Muitos salões fazem esse tipo de pacote. Ou você pode pegar as pessoas e levar para sua casa, por exemplo. Não precisa fazer o cabelo, mas assim, algumas manicures para fazer o pé e a mão de todo mundo, para fazer uma massagem gostosa. É um dia para todas se curtirem e todas relaxarem. Claro que uma festa assim, todo mundo vai ter que gastar. Eu acho que uma despedida assim, interativa, diferente, o bacana é que cada um pague a sua parte, pelo menos na hora de fazer os serviços. Por exemplo, quero fazer pé e mão, eu vou lá e pago. Agora, o bacana para o lado da noiva é ela, pelo menos, pagar os comes e bebes para as amigas e para as madrinhas. Mas eu acho esse dia de beauty incrível e é muito legal, é como se fosse um day spa. Um dia num spa bem legal para todo mundo relaxar, se divertir e para quem não gosta também de festa, de balada. Despedida, ela tem que ter a cara da noiva e das amigas dela. Terceira dica é uma aula especial. Vocês podem fazer uma aula juntas, como zumba, yoga, dança, meditação, algo que vocês tenham em comum. E depois dessa aula, vocês comemoram, tomam uns drinks, comem e bebem, saem pra passear, vão jantar num lugar bacana. Tá aí algo bem diferente, algo gostoso também. Vale até fazer uma aula de culinária, já pensou? Quarto tema é um dia na vinícola. Hoje em dia, tem muitas mulheres que gostam de tomar vinho, isso tá cada dia mais comum. E aqui no interior de São Paulo tem várias vinícolas, então dá pra vocês alugarem uma van, porque vocês vão beber, né? E curtir um dia nessa vinícola, um passeio super bacana, ver como o vinho é produzido, comprar algumas garrafas, é claro, beber um pouquinho, é claro, comer algo gostoso, ou seja, passar um dia incrível no interior e depois volta pra casa, super de boa, com memórias que você vai levar pra sempre na sua vida. Quinta dica é uma pool party. Que tal vocês alugarem uma chácara super bacana e fazer uma festa na piscina? E se você tiver uma piscina na sua casa, noiva, melhor ainda, vamos fazer uma festa bem legal para todo mundo se divertir. Já pode fazer uma despedida de solteira junto com um chá de cozinha, um chá de lingerie, olha só que bacana. Faz tudo e depois todo mundo cai na piscina, se diverte. Dá para contratar alguém para tocar uma musiquinha bacana ou você arranja umas caixas de som, enfim. Vai do quanto você quer gastar, de quanto as suas amigas estão dispostas a colaborar, né? Amigas e madrinhas, né, no caso. Mas eu acho que essa pool party dá pra você fazer coisas bem divertidas, como juntar o chá com uma despedida. O sexto tema é uma balada, always, esse nunca vai sair de moda, e é super bacana. Eu viro e mexo aqui em São Paulo, eu vejo meninas todas numa limusine, em cima, a menina com a faixa de noiva, e passa buzinando, e vai pra um restaurante, vai pra uma balada. Então, pegar uma limo e ir pra uma balada nunca vai sair de moda. Se é o seu estilo, por que não comemorar assim? E a minha sétima dica é você fazer uma festa do pijama, algo vintage, old. Faz uma festa de pijama bem bacana, com pipoca, pizza, cachorro quente, refrigerante. E eu acho que tem que ter uma sessão, aqueles filmes retrôs que a gente assistia quando era adolescente. Então, se você gosta de algo mais calmo e quer ter um remember da sua adolescência, por que não fazer uma festa de pijama? Uma festa como era comemorado na nossa adolescência. E aqueles filmes incríveis que a gente assistia e queria casar com o mocinho, enfim. Aquele sonho todo. Gostou dessas dicas? Tem alguma outra sugestão de ideia para festa de despedida de solteiro? Deixa aí nos comentários. Não se esqueça de se inscrever no canal, curtir, compartilhar, comentar, fazer de tudo aí, minha gente, para ajudar esse canal a crescer cada dia mais. Te espero no próximo vídeo. Tchau!